Olha aí, galera. O ninho de uma lambu. Aqui dentro da roça. Vim colher aqui milho nessa roça. E ao caminhar aqui, a lambu voou. Onde eu olhei, tava aí esse ninho. Olha aí que beleza. 6 ovos. Como vocês podem ver aí, tô aqui na roça. Tô colhendo milho. Aqui em faixa de 1 hora da tarde. Aqui dentro da roça. E encontrei esse ninho aqui. Interessante, né, galera? 6 ovinhos aí. Isso dá pra ver aí. Ninho, os ovos lá. Vou deixar quietinho aí que é pra não dar muita pista os predadores acharem o ninho dela. Pois é, galera, vou finalizar aqui o vídeo. Deixar o ninho dela quietinho aí. E vou colher meu milho. Falou, galera.